senhora tem, pode dispensar um bocado de insulina pediátrica. Se puder ir de avião, se puder ser refrigerada, vamos ver isso tudo e ela depois tem, pode dispensar uma caixa para 5 meses. Boa, ótimo. Vê-se mais que é pronta. E continua a chegar ajuda. Graças a todos os voluntários que se uniram a esta causa, consegue-se fazer uma logística com mais eficiência, separação de bens, medicamentos. A ajuda continua a chegar. Obrigado. E mais uma vez a juventude se uniu a esta causa, desde os mais pequeninos até as pessoas mais adultas, para ajudar realmente o povo ucraniano.